Trem recolhendo pouso. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Trem recolhido. Altitude. Checar o trem de pouso. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Trem recolhido. Altitude. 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 Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Altitude. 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 Trem recolhido.
Trem recolhido. Trem de pouso. Trem recolhido. Trem de pouso. Trem recolhido. Trem de pouso. Altitude, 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 altitude. Altitude, altitude, altitude,
Altitude. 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 Trem recolhido.
Trem recolhido.
Trem recolhido. Trem recolhido. Trem de pouso.
Altitude. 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 Sistemas avariados. Altitude. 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 Sistemas avariados. Sistemas avariados. Trem recolhido. Trem recolhido.